região serrana do Rio de Janeiro, famílias que ficaram desabrigadas depois das enchentes em 2011 ganham chaves de novas moradias pelo programa Minha Casa Minha Vida. E mais, movimento de caminhoneiros. Polícia Rodoviária Federal vai trabalhar na liberação de trechos de rodovias bloqueadas. Veja também, governo federal dá início à venda de imóveis que integram o patrimônio da União. Medida faz parte da reforma administrativa iniciada em outubro. E ainda nesta edição. E os brasileiros estão mais satisfeitos com os aeroportos do país. Pesquisa feita com passageiros mostra que 84% deles aprovam a estrutura e serviços oferecidos nos terminais. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Quase 1.800 moradias do programa Minha Casa Minha Vida foram entregues hoje pela presidenta Dilma Rousseff. 300 delas em Nova Friburgo, região serrana do Rio de Janeiro. Entre as famílias que receberam as moradias estão pessoas que ficaram sem ter onde morar depois das fortes chuvas que atingiram a região em 2011. Em 2011, a região serrana do Rio de Janeiro viveu uma tragédia. As fortes chuvas que caíram nos dias 12 e 13 de janeiro provocaram a morte de mais de 900 pessoas. Outras tantas perderam suas casas, que foram levadas pela enxurrada ou caíram em deslizamentos de terra. No primeiro momento, o que nós nos interessávamos era para salvar vidas, para impedir que as pessoas perdessem seus entes queridos e tivessem comprometido até a própria sobrevivência. A gente tinha de reconstruir aqui a cidade de Nova Friburgo, que tinha sido imensamente afetada. E eu fiquei impressionada com uma coisa, que o rio tinha inundado a cidade e tinha uma parte inteirinha recoberta de lama. E a ação das pessoas, se eu não me engano, dos bombeiros, do governo do estado do Rio, limpando as ruas, vai me marcar para o resto da vida. 4 anos depois, a história a ser contada é outra. Nesta terça-feira, 300 famílias de Nova Friburgo, uma das cidades mais atingidas pelas chuvas de 2011, receberam as chaves da casa própria, muitas delas afetadas pela tragédia. É o caso da Marinette. Na época, ela estava internada no hospital. Quando voltou para casa, não tinha mais um teto para se abrigar. Fiquei sem nada, quer dizer, tive que começar do zero outra vez, né? Estava acamada, de cadeira de roda. Em todo o país, o Minha Casa Minha Vida já atendeu mais de 9 milhões e meio de pessoas. Além de contemplar com a casa própria milhões de brasileiros, o programa também é responsável por movimentar o mercado de trabalho na construção civil. Mais de 800 mil empregos diretos e indiretos foram gerados em todo o país por conta do Minha Casa Minha Vida. Essas moradias, elas têm um significado muito grande, é o sonho da casa própria, mas também elas são uma oportunidade de emprego para milhões de pessoas. É por isso, e considerando que existem essas duas características, ser um teto, um lar e ao mesmo tempo ser fonte de renda, que o programa Minha Casa Minha Vida tem de continuar. O Márcio é um dos que tiveram uma chance de trabalho com o surgimento do programa em Nova Friburgo. Há 2 anos e meio, ele se mudou para a cidade serrana em busca de qualidade de vida para a família. Mas a mudança o levou ao desemprego e a oportunidade de voltar ao mercado de trabalho apareceu na construção de moradias do Minha Casa Minha Vida. Entrei aqui
como ajudante comum, né, e vou sair agora como auxiliar técnico, que para mim é bem significativo isso no meu currículo. Além das 300 moradias em Nova Friburgo, a presidenta Dilma Rousseff também entregou por videoconferência outras 1.499 unidades habitacionais nos municípios de Duque de Caxias e São Gonçalo, no Rio de Janeiro, e em São Mateus, no Espírito Santo. Ao todo, mais de 7.100 pessoas foram beneficiadas com a casa própria. Os imóveis têm 2 quartos, sala, cozinha, banheiro e área de serviço e são destinados a famílias com renda de até R$ 1.600 mensais. As famílias que foram vítimas de desastres naturais e agora recebem a casa própria não vão pagar prestação pelo imóvel. Desde 2009, quando foi criado, o Minha Casa Minha Vida já contratou mais de 4 milhões de unidades habitacionais em todo o país. Desse total, cerca de 2 milhões e 300 mil já foram entregues. O investimento total no programa é de mais de 270 bilhões de reais. A terceira fase do Minha Casa Minha Vida prevê a entrega de mais de 3 milhões de unidades. E a presidenta Dilma Rousseff falou nesta terça-feira sobre o rompimento de 2 barragens na mineradora Samarco, em Mariana, Minas Gerais. A tragédia completa hoje 5 dias. Nós estamos extremamente preocupados porque uma barragem, aliás, 2 barragens se abriram no estado de Minas e uma onda de água com lama está chegando no Rio Doce e também nós temos hoje de olhar a situação do Espírito Santo e o governo federal se coloca inteiramente à disposição. Já estivemos na região em Minas Gerais, vamos agora acompanhar a situação lá no Espírito Santo. Desde a última sexta-feira, uma equipe de 10 fiscais do IBAMA vem se revezando para alertar sobre as questões ambientais que o rompimento das barragens de Fundão e Santarém podem trazer. Pelo menos 50 milhões de metros cúbicos de rejeito de mineração foram lançados no meio ambiente, o que corresponde a 20 mil piscinas olímpicas. A lama já atingiu o Rio Doce, que abastece as cidades de Minas Gerais e também do Espírito Santo. E em Mariana, uma unidade móvel do Ministério do Trabalho está à disposição da comunidade para fazer carteiras de trabalho para aqueles que perderam os documentos no acidente. A cúpula do G20, que reúne as maiores economias do mundo, será realizada este ano na Turquia, de 15 a 16 de novembro. A presidenta Dilma Rousseff vai participar do encontro, que terá em debate o tripé: investimentos, inclusão e implementação. A presidenta Dilma Rousseff e outros chefes de Estado dos países membros do G20 convidados vão participar da cúpula em Antalya, na Turquia. O Brasil vai propor aos integrantes do grupo o compromisso de não aumentar os subsídios como resposta à queda dos preços das commodities. É o que afirma o embaixador Carlos Cozendei. Nós achamos que o G20 deveria se preocupar com isso, porque se em resposta à queda dos preços esses subsídios forem aumentados, essa queda vai ser ainda maior e isso vai ter um efeito muito ruim para os países mais pobres e para o desenvolvimento rural desses países. A Turquia é a atual responsável pela presidência do G20 e escolheu como lema os 3 Is: investimentos, inclusão e implementação. O país priorizou a discussão sobre as estratégias elaboradas na cúpula de Brisbane para aumentar o crescimento de cada país do grupo em 2% além do esperado até 2018. Um relatório sobre o avanço desses compromissos será apresentado na reunião em Antalya. É que os países apresentaram seus planos nacionais de investimento. No caso do Brasil, obviamente, está muito centrado nos planos de investimento na área de infraestrutura, sobretudo no PIL, né, no plano de investimento em logística. E ainda no Rio de Janeiro, a presidenta Dilma Rousseff visitou hoje à tarde as obras da linha 4 do metrô na Barra da Tijuca. Essa linha vai ser importante durante os Jogos Olímpicos Rio 2016 e também depois da competição para atender a comunidade. Ao vivo do Rio de Janeiro, o repórter João Pedro Neto tem mais informações. João Pedro, uma boa noite para você.
boa noite, Aline, a você e a todos que nos assistem aqui na TV NBR. Bom, as obras da linha 4 do metrô do Rio de Janeiro já alcançaram 83% de execução. Com 16 quilômetros de extensão e 6 estações, a linha 4 do metrô vai ligar a zona oeste da cidade, partindo aqui da Barra da Tijuca, que é de onde nós falamos agora, até a zona sul da cidade, no bairro de Ipanema. A presidenta Dilma Rousseff visitou hoje as obras aqui na região da Barra e viu de perto a ponte estaiada, que é o acesso por onde vão passar os trens que chegam e saem da estação Jardim Oceânico, que é o ponto final desse trajeto aqui na Barra da Tijuca. Essa estação também foi visitada pela presidenta Dilma Rousseff, que destacou a qualidade do empreendimento. Aqui nós temos talvez o maior empreendimento de mobilidade urbana do Brasil, certamente, da América Latina também. E vocês vejam que vocês estão diante de uma obra que, além disso, leva em consideração requisitos ambientais. Com essa obra que nós estamos fazendo, a linha 4 do metrô. Hoje nós estamos aqui faltando poucos metros para você concluir essa ligação que vai passar aqui pela ponte, que é uma ponte estaiada de metrô, que me disseram que é a única que existe no Brasil. Pois é, e a linha 4 do metrô deve entrar em funcionamento no primeiro semestre do ano que vem e conta com cerca de 80% de financiamento do governo federal. São 6 bilhões e 600 milhões de reais por meio do BNDES, o Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, e mais 1 bilhão e 600 milhões de reais pelo Banco do Brasil. Essa linha vai ser muito importante durante os Jogos Olímpicos, já que boa parte das competições acontece aqui na Barra da Tijuca, mas essa obra vai ficar como um legado para a população da cidade. As Olimpíadas Rio 2016, que são Olimpíadas e Paralimpíadas, elas têm um papel muito importante para o Brasil. Elas abrem o Brasil para o mundo. E um dos caminhos dessa abertura é onde nós estamos, aqui, onde nós estamos. Além disso, eu acredito que o legado é muito importante. O legado significa que ficará para a população do Rio uma conexão entre estações, entre metrôs e, portanto, suas estações, e o sistema de BRTs e o sistema de ônibus aqui da cidade, que eu acredito que transformará a cidade do Rio de Janeiro. Bom, e depois da visita às obras aqui na Barra da Tijuca, a presidenta Dilma Rousseff participou de uma reunião de trabalho com representantes do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos 2016. No encontro, os representantes do Comitê Rio 2016 apresentaram à presidenta um balanço dos preparativos para os Jogos. Voltamos com você no estúdio, Aline. João Pedro Neto, com informações ao vivo e direto do Rio de Janeiro. Muito obrigada, João Pedro. A pesquisa sobre a satisfação dos passageiros com os aeroportos brasileiros alcançou o maior nível desde que o índice começou a ser medido em 2013. 84% dos entrevistados consideraram os terminais bons ou muito bons. Para a pesquisa, foram avaliados 48 itens, como, por exemplo, a internet sem fio e o conforto das salas de embarque. O serviço mais bem avaliado pelos entrevistados foi o check-in, enquanto o preço da alimentação e a qualidade da internet sem fio foram os itens com nota mais baixa. Quem estava no aeroporto de Brasília nesta terça-feira também opinou sobre os terminais. Esse é o mais lindo aeroporto do Brasil e do mundo. Ele é muito arejado. Wi-Fi grátis para você se comunicar, não permite acúmulo de fila, para você perder o horário. Precisa melhorar mais rapidez na chegada das nossas bagagens. Entre os três primeiros colocados no ranking de satisfação dos passageiros, o campeão, o aeroporto de Curitiba, e o terceiro melhor, o aeroporto de Recife, são operados pela Infraero. Já o segundo colocado, o aeroporto de Guarulhos, em São Paulo, o que mais cresceu na pesquisa, é concedido à iniciativa privada. De acordo com a Secretaria de Aviação da Presidência, o resultado é uma combinação entre o modelo de concessões adotado pelo governo e a qualidade do serviço prestado de forma pública.
A Infraero é indiscutivelmente uma grande operadora aeroportuária, tanto é assim que nós estamos criando uma subsidiária da Infraero com a Fraport para operar aeroportos no Brasil e no mundo. Isso significa dizer que a Infraero tem sim grande qualificação para operar, mas também significa que os nossos concessionários estão com grande vontade de investir. Investiram muito e o investimento também faz diferença. O ministro da Secretaria de Aviação Civil, Eliseu Padilha, anunciou um programa de demissão voluntária para funcionários da Infraero que trabalhavam nos terminais concedidos pelo governo. A iniciativa vai incluir ainda as equipes de mais 4 aeroportos que também vão entrar no programa de concessões: Salvador, Porto Alegre, Florianópolis e Fortaleza. Nós já temos acertado um programa com os funcionários que, em tese, ficaram sem ocupação com as concessões dos primeiros 5 aeroportos. São 2.615 funcionários, já está acertado, está no orçamento do ano que vem. Nós vamos liquidar isso em 2016. E agora, para não vivenciarmos a experiência que vivenciamos, tendo que trazer esses funcionários de 2012, 2013, 2014 até agora, nós vamos, com as novas concessões, já trabalhar um programa de demissão voluntária também. E o primeiro recurso que vamos receber como valor de outorga, antes de ir para a Fazenda, inclusive, essa foi a nossa postulação para a presidenta, nós possamos resolver logo o problema desses servidores que vão ficar ociosos, porque nós vamos conceder esses 4 aeroportos. O governo federal começou hoje a venda de 18 imóveis que integram o patrimônio da União. A ação faz parte da reforma administrativa iniciada em outubro. Além da redução de ministérios, corte de secretarias nacionais e cargos comissionados que não são preenchidos por concurso público, a administração federal está colocando em prática o compartilhamento de veículos e seguindo regras para emissão de passagens aéreas e uso de celulares. O próximo passo da reforma administrativa é a venda de imóveis que não têm mais função para o serviço público. São 18 imóveis entre casas, apartamentos, salas comerciais, prédios residenciais e comerciais e um armazém. Estão localizados em 6 estados: Rio de Janeiro, Amazonas, Bahia, Minas Gerais, Rio Grande do Sul e São Paulo. São imóveis que ficaram obsoletos, né? Ou por uma situação de localização, situação própria do imóvel, com dificuldade de manutenção, que precisa de um investimento muito alto de reforma. Então, eles não têm mais a utilidade imediata para a União. O valor desses 18 imóveis é de R$ 92 milhões. Qualquer pessoa ou empresa pode participar do processo, mas existem exigências. Uma delas é o depósito equivalente a 5% do valor do imóvel desejado para a compra. O Programa de Melhoria da Gestão do Patrimônio da União tem ainda na lista 118 imóveis em 20 estados previstos para venda no ano que vem. A estimativa que a gente já tem em cima dos valores de cadastro e das informações que a gente tem, de em torno de R$ 500 milhões o valor desses imóveis estariam sendo alienados a partir do ano que vem. O governo federal tem atualmente 40 mil imóveis cadastrados e em uso no país. Isso de acordo com a Secretaria do Patrimônio da União. Mais de 1 milhão e 200 mil documentos de arrecadação do E-Social já foram emitidos até amanhã desta terça-feira. Agora, atenção, na terça-feira da semana passada, o sistema gerou cerca de 900 guias com erros no cálculo de valores a recolher. A falha foi corrigida e também comunicada à Receita Federal, que está entrando em contato com todos os contribuintes envolvidos. O E-Social é um sistema que reúne informações do empregador e empregados domésticos e também permite emitir uma guia única para pagar todos os encargos dos trabalhadores, o chamado Simples Doméstico. A produção de grãos pode chegar a 213 milhões de toneladas no período 2015-2016, maior que a safra anterior. A previsão é da Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. A safra atual deve registrar aumento de 2,1% em relação à anterior.
A produção deverá variar entre quase 209 e 213 milhões de toneladas, acima da safra passada. O resultado está dentro do esperado. A soja continua sendo o principal produto do agronegócio brasileiro, impulsionando os números da safra. O país deve produzir quase 103 milhões de toneladas do produto entre 2015 e 2016. O trigo deverá ter aumento na produção em cerca de 4,3% em relação à safra passada, com produção estimada em pouco mais de 6 milhões de toneladas. Os números acurados mostram que vai ter algum recorde e isso é super importante, porque isso vai se refletir em aumento de exportação e contribuir para a nossa balança comercial do ano que vem. Já o milho deve ter uma queda na safra 2015-2016. Parte da redução foi para o plantio da soja, cerca de 800 mil toneladas. A soja ela tem uma conexão com o mercado interno muito vigoroso por conta dos seus subprodutos e toda a cadeia de criação de pequenos animais do país. Naturalmente, estão falando de aves e suínos que demandam muito produto de soja. Internacionalmente, é um produto de grande demanda. O Brasil segue nessa demanda, somando as condições de câmbio com a demanda internacional. E o consumo interno, que não há redução. Então, a soja cresce por conta da soma desses fatores. A Conab aponta que a área plantada deverá ficar entre 58 e 59 milhões de hectares, crescimento de até 1,6% em comparação com a safra anterior. E o IBGE estimou que a safra de grãos para o ano de 2016 vai passar de 200 milhões de toneladas, 1,9% menor que no ano passado. A redução se deve ao excesso de chuvas e geadas na região do país. Agricultores com financiamentos do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF, vão ter desconto no pagamento deste mês. O valor reduzido vale para quem planta 14 produtos, entre eles açaí, cana-de-açúcar, mandioca e trigo. A lista completa foi publicada no Diário Oficial da União da última segunda-feira, dia 9. Esses produtos tiveram o valor de mercado abaixo do preço definido pelo Programa de Garantia de Preços da Agricultura Familiar. O programa ajuda o produtor a planejar os investimentos e o custeio da safra. O bônus é calculado mensalmente pela Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab. E agora vamos falar de cultura. Mais de 30 artistas e grupos brasileiros celebraram a diversidade cultural aqui no país. Eles foram agraciados com a Ordem do Mérito Cultural na noite dessa segunda-feira no Palácio do Planalto. O construtivismo brasileiro pode reivindicar raízes pré-cabralinas. Uma noite para celebrar a diversidade da cultura brasileira. A Ordem do Mérito Cultural é a maior condecoração da cultura brasileira e homenageia pessoas, entidades, grupos e instituições que se destacaram. Nesta 21ª edição da cerimônia no Palácio do Planalto, entre os homenageados, artistas como Rolando Boldrin, Arnaldo Antunes, Marcelo Iuca e as Ceguinhas de Campina Grande, o mestre de capoeira João Grande e o cineasta Walter Carvalho. As condecorações foram entregues pela presidenta Dilma Rousseff. Nossos homenageados são todos, à sua maneira, cada um, tradutores dos símbolos, dos sentidos, das crenças, das necessidades, das utopias, dos defeitos e das características constitutivas do povo brasileiro. Vocês representam o melhor de nossa tradição e de nossa vanguarda, vanguarda e tradição. Assim mesmo, tudo junto, tudo misturado, na riqueza da nossa cultura. O grande homenageado da noite foi o poeta Augusto de Campos, um dos inventores do movimento da poesia concreta. O paulista de 84 anos recebeu a Gran Cruz, a condecoração máxima, e foi o tema desta edição da Ordem. Estou muito grato e honrado com a atribuição da Ordem do Mérito Cultural e penso expressar o sentimento de todos os demais agraciados. Mas é com redobrada emoção que recebo agora esta homenagem, assim como a honraria que me é concedida pelas mãos da presidenta Dilma Rousseff. A presidenta Dilma Rousseff também falou hoje sobre o bloqueio das rodovias por parte dos caminhoneiros.
interditar estradas, comprometer a economia popular, desabastecendo com alimentos ou combustíveis, isso tem componentes de crime já previstos. Então, o que nós iremos impedir é que haja qualquer prejuízo à economia popular do país. A economia popular, caracterizada como sendo o abastecimento de todo o país, as atividades econômicas do país, o tráfego de combustível, que é essencial para vários setores, isto não será permitido. Obstruir é crime, obstruir a economia, afetar a economia popular é crime. Agora, manifestar é algo absolutamente legal, é algo da democracia, é algo que faz bem ao país e à sociedade. Nós agora vamos conversar com o repórter Paulo Lasalvia, ministro da Justiça José Eduardo Cardoso, conversou agora há pouco com a imprensa. O repórter Paulo Lasalvia tem mais detalhes por telefone. Paulo, uma boa noite. Boa noite, Aline, e a todos que nos assistem na TV NBR. O ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, anunciou a edição de uma medida provisória que vai ser publicada e passa a valer a partir desta quarta-feira. A medida provisória aumenta a multa de motoristas que estão obstruindo as estradas federais. Hoje, a multa é de R$ 1.915 e passará a ser, a partir de amanhã, R$ 5.746. Também vai ser criada uma multa específica para quem organizar esses eventos. Essa multa vai ser de R$ 19.154. A medida provisória também tem outros dois pontos. Motoristas, por exemplo, que forem flagrados obstruindo as rodovias vão ser proibidos por 10 anos de receber crédito incentivado do governo federal para adquirir veículos automotores. E a medida provisória também vai permitir que particulares e empresas particulares sejam contratadas por meio de pregão eletrônico pelo governo federal para fazer a guarda dos veículos apreendidos. Então, a medida provisória tem esses três pontos. O ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, também apresentou o último balanço da Polícia Rodoviária Federal aqui em entrevista coletiva, que terminou agora há pouco no Ministério da Justiça. São ao todo 6 estados, nesse momento, que têm manifestações no país. São 49 pontos com obstrução, sendo que existe um bloqueio total de uma via em Tocantins e 13 interdições parciais. 2 em Tocantins, 2 em Santa Catarina, 6 no Paraná, 1 no Mato Grosso, 1 no Mato Grosso do Sul e 2 em Minas Gerais. O ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, também afirmou que as manifestações não têm nenhuma pauta e têm um viés predominantemente político. E essas pessoas não podem causar esses transtornos à população, não permitindo, por exemplo, que as pessoas circulem pelas rodovias e possa até causar, no futuro, um desabastecimento de serviços no país. Então, é importante ressaltar que a partir de amanhã já passam a valer essas novas multas. E também, os motoristas que forem reincidentes numa multa, eles passam a pagar o dobro, a mesma coisa em relação aos organizadores desses eventos. Voltamos com você no estúdio, Aline. Paulo Lasalvia, com informações ao vivo por telefone. Muito obrigada, Paulo. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.